agora, Uribe tem a tal vice da Tabata, que ainda ninguém sabe quem é, está em aberto. Né? A, a tendência, né, é de que é, ela queria muito já lançar nesse sábado, mas o PSB está dizendo que de jeito nenhum, que calma, que não tem ainda é, um, um acordo em torno de um nome. É que a Tabata, ela ainda acredita, e o, e o grupo mais ligado a ela, que pode atrair um nome do PSDB para sua chapa numa eventual desistência do Datena. A Tabata Amaral fez chegar recentemente, inclusive, eu apurei, aliados tucanos que já queria anunciar o nome na convenção amanhã. O PSB, como eu disse, a Larissa Rodrigues vai trazer esses detalhes em ON daqui a pouco. Está tentando frear esse movimento da deputada. Sem o PSDB, a tendência é de que a Tabata Amaral apresente uma chapa pura, com outro nome do PSB. O um nome que aparece cogitado é o da professora Lúcia França, que é ex-primeira-dama de São Paulo, é mulher também do ministro Márcio França. Uh, chegou a ser cogitada, você deve lembrar, até para vice do Haddad, na última... A uh, eleição que o Haddad concorreu contra o Tarcísio ao governo de São Paulo. O ex-deputado, tucano histórico, que saiu né, depois de mais de duas décadas uh, do PSTB em 2022 ele se desfiliou, Floriano Pesaro, atualmente atuando na Pex, também teria sido consultado. Aliados da Tabata Amaral chegaram até... A levar uma sondagem à dona Lu Alckmin, que é a vice-primeira dama, mas ela já descartou de saída. Já disse várias vezes que não tem interesse algum em entrar para a política, que o negócio dela é trabalhar com o social. A Tabata chega à disputa sem alianças com outros partidos. Embora tenha um apoio robusto de representantes da sociedade civil. A exemplo do Armínio Fraga, Luciano Huck e da Ludmila Rajar, só para ficar em alguns nomes, esses, essas pessoas estão ajudando na montagem do programa de governo da Tabata. A data limite para realização das convenções que definem as chapas é 5 de agosto, mas. Apenas dez dias depois, no dia 15 de agosto, é que se encerra o prazo máximo para o registro formal dos candidatos na justiça ele eleitoral. E é nesse meio tempo que pode haver uma mudança e a retomada da aliança do PSB-PSDB. A Tabata está contando com isso.